Eu desejo muita paz, felicidades e um bom Natal para todo mundo. Ho, ho, ho! Feliz Natal! Bom, primeiramente eu queria desejar um Feliz Natal para todo o pessoal de Andradas, população andradense, entendeu? População guerreira, entendeu? Então de parabéns e que Jesus abençoe todos os lares, entendeu? Que seja um Natal feliz, entendeu? Muita paz, entendeu? E um abraço a todos os andradenses. Eu queria deixar a todos os andradenses, né, um Feliz Natal, um próximo ano novo que está chegando aí, né, com bastante saúde, paz, e que seja daqui para frente, né, com essas dificuldades, um ano melhor para todos aí. Gostaria, né, nessa oportunidade, né, o final de ano se aproximando, deixar aqui o meu abraço carinhoso para cada um dos andradenses, né, cada uma das pessoas que reside aqui na nossa cidade, dizer a todos, né, que eu desejo de coração um Feliz Natal e um próspero ano novo, que possamos ter um Natal com bastante alegria, bastante luz, bastante saúde, para adentrarmos um ano novo, né, com bastante coragem, para realizar os nossos sonhos e ir em busca dos nossos objetivos. Feliz Natal e um feliz 2017 a todos. Aqui nós da Viva Vida Presentes desejamos um Feliz Natal para todos os nossos clientes e amigos queridos nossos. Ah, eu queria desejar um Feliz Natal, né, com muita saúde, principalmente saúde, a presença de Deus, porque sem a presença de Deus a gente não é nada. Então, muita saúde, a presença de Deus, o que mais que eu poderia desejar? Dinheiro no bolso, e tudo de bom. Eu quero aqui desejar a todo o povo de Andradas, em nome do Centro de Amparo à Criança Andradense, um Feliz Natal a todos, um próximo ano novo e que Deus nos abençoe e que nós continuamos em busca da paz, da união, da felicidade através desse nosso menino Jesus, né? Bom, eu quero desejar a todas as pessoas da fábrica, da ICASA, diretoria, colaboradores, a todos os andradenses, porque a ICASA faz parte dessa cidade, um Feliz Natal, um ano novo cheio de esperança, porque esse ano nós tivemos muitas tristezas, muitas notícias ruins, mas o meu desejo é que o andradense, o brasileiro em geral, não perca as esperanças, porque nós somos brasileiros, nós temos força para reerguer de qualquer situação.